Fala Águias, aqui quem fala é o Rafael do canal Motivação Águia e nos últimos 90 dias aqui no canal eu já fiz mais de 100 mil reais fazendo o que esse cara fala e ensina no curso dele. Então se você quer ganhar dinheiro com a internet no YouTube sem nem precisar aparecer se for o seu caso, confere o primeiro link na descrição. Nenhum de nós acorda e diz: hoje é o dia que destruirei a minha vida. O que nós fazemos é tomar essas pequenas decisões o dia todo e nem sequer percebemos. Uma decisão de não se levantar na hora certa, uma decisão de não comer a coisa certa, uma decisão de não procurar um emprego, uma decisão de não lidar com as suas finanças, uma decisão de passar o dia inteiro sem fazer absolutamente nada, só gastando tempo, seja o que for. O dia todo, essas pequenas decisões são elas que te levam para tão longe dos trilhos. E então você de repente acorda, olha para a sua vida e pensa: como diabos eu vim parar aqui? E você não tem ideia que são esses pequenos acontecimentos que te levam para tão longe do seu destino, do seu sonho. Nós temos o bem mais valioso do mundo do nosso lado, o tempo. Mas ele está acabando. Dar o primeiro passo em direção à grandeza é o passo mais difícil. Mas há uma coisa mais difícil do que isso, que é, mais tarde, quando você olhar para trás, perceber que as janelas de oportunidade se fecharam. Eu não sei que sonho você tem, mas posso garantir que há alguém no hospital exatamente agora, orando, implorando a Deus para ter a oportunidade que você tem agora. Não estrague isso. Uma hora perdida hoje é uma hora perdida para sempre. Não tem volta. Na vida, não há tempo limite. Você não pode levantar a mão e parar o relógio. Isso não acontece. Então, em vez disso, recomendo que você aprenda a mudar essa opção quando for realmente algo que é opressor ou desafiador. O sonho que temos dentro de nós, aquele que queremos tornar realidade, começa bem aqui. Começa no agora. Você sabe quem vai vir pagar sua fiança. Você sabe quem vai vir te resgatar. Você sabe quem vai vir e salvar o seu dia. Ninguém. Ninguém vem dizer para você desligar a TV. Ninguém vem dizer para você sair pela porta e se exercitar. Ninguém vai vir e fazer isso por você. Você vai ter que fazer tudo isso sozinho. Muitos não estão onde deveriam estar. Não porque não sejam talentosos, mas porque não têm absolutamente nenhuma disciplina na vida. Eu preciso que você se olhe no espelho agora e diga que não vai mais fazer assim. Vamos levantar cedo e correr? E aí então apertamos o botão de soneca. Vamos fazer aquela repetição extra na academia e o nosso corpo está morrendo. E aí você não faz. Vamos superar isso. Esses centímetros são o que você precisa para ser o número um. Vá em busca dele. Eu só preciso que você pense em três pessoas que você ama. E essas pessoas que você pensa têm que ser mais barulhentas do que o botão de soneca. Então, quando você pensa sobre, por exemplo, a sua avó, você tem que pensar se aperta o botão de soneca ou se levanta e faz isso acontecer pela sua avó. Por quem você está fazendo isso? Então pense assim. Nos dias em que você não sentir vontade de se levantar, pense neles. E você não chega aqui desistindo quando está cansado. Chega aqui desistindo quando terminar. Você não para quando está cansado. Para quando termina apenas. Então faça isso pela sua mãe, sua avó, seu irmão, seu parceiro, por você mesmo. Eu sempre faço tudo pela minha evolução. Eu executo pensando em superar a mim mesmo, cada dia um pouco mais. E é por isso que eu não posso desistir. Embora eu me canse, como todo mundo cansa. Se os sonhos fossem fáceis, todos os fariam acontecer. O problema é que a maioria das pessoas não consegue se levantar de manhã. Não tem energia. Simplesmente não tem resistência e disciplina.
Você acorda e leva 3 semanas para fazer o que pode levar 24 horas para fazer. Isso não faz de você uma pessoa má, mas faz de você sempre uma pessoa mediana. Porque para ser ótimo, você não pode adiantar o que precisa ser feito. É suor. É sangue, são lágrimas. Não existem atalhos para o sucesso. Pare de pensar que existe, não existe. E pare de querer que as pessoas o coloquem em um lugar que você não ganhou ainda. Me permita lhe dizer uma coisa. Você não foi feito para ser uma pessoa mediana. Não há nada em você que seja mediano. Você nasceu para ser grande. Então vai lá e consiga o que é seu. Você tem coração. Você tem perseverança, você tem compromisso, você tem consistência. E quando eu digo que você tem que fazer sacrifícios e que você tem que acordar e fazer tudo aquilo que se propuser, sabe por que eu te digo isso? Porque as pessoas não precisam de ajuda para dormir, não precisam de ajuda para ganhar peso, para dar desculpas ou para apertar o botão de soneca. As pessoas precisam de ajuda para fazer sacrifícios. E eu posso lhe dizer uma coisa, valerá a pena o sacrifício se você conseguir superá-lo. Então siga assim. Sem desculpas, apenas ajustes. Execute.